convidar aqui ao palco o Bruno, professor Bruno. Nas faculdades, dois tipos de pessoas: os saudosos da ditadura e a esquerda, vamos dizer assim, os socialistas, comunistas, até mais radicais do que se tornaram depois ao chegar ao governo. E eu, portanto, era um aluno completamente outsider, porque há umas tantas ali da minha graduação eu comecei a ler alguns autores liberais e aí eu falava: pô, cadê minha turma, né? Não existe, então eu vou trabalhar, vou cuidar da minha vida, vou estudar contabilidade, vou estudar finanças, vou estudar direito, vou estagiar, vou ganhar meu dinheiro, vou viver minha vida, porque essa turma aqui são todos loucos, né? Eu não consigo viver com essa gente. Então é legal encontrar o que é mais ou menos o que gostaria de ter sido a minha turma, vamos dizer assim, né? Mais ou menos, quando eu estava na fase de vocês. Então, eu queria dizer que, principalmente por isso, é uma particular alegria estar aqui. Quando eu falo a minha turma, né, eu sei que entre aqueles que se definem como liberais, existe, obviamente, um monte de variáveis. Né? Então, aí a gente vai vivendo com aquelas palavrinhas, os que são mais pragmáticos, os que são mais dogmáticos. Enfim, aí aquela conversa, os haikianos que detestam os meisianos, essas coisas de maluco, né? Os anarcocapitalistas, os que não são, mas, enfim, de alguma forma, aqueles que partilham da ideia, né, de que o problema do Brasil em particular, não sei se o problema do mundo, mas sabe o problema do Brasil é o Estado, é uma solução, e portanto, entender-se que o problema do Brasil é o Estado, né, significa que a solução é o Estado, não mais Estado. E eu acho que talvez seja, no limite, alguma coisa que una esse pessoal todo. Né? E aí, evidentemente, se vai ser mais para lá ou mais para cá, quanto de vocações ou de convicções ideológicas mais conservadoras existem entre os liberais, etc., etc., são boas conversas, bons debates, boas oportunidades para se conversar, mas me parece que esse talvez seja assim, um grande mote. Né? Isso, então, é um bom jeito de introduzir a conversa que eu vou fazer aqui sobre os 200 anos de inflação no Brasil, ou o nosso inflacionismo estrutural, essa palavra estrutural tem um monte de problemas, né? Mas enfim, o nosso inflacionismo está sempre lá, né? Os nossos 200 anos de inflacionismo. Porque os nossos 200 anos de inflacionismo vão mostrando que passaram ali pelo Estado, enfim, governantes e políticos e partidos das mais variáveis orientações, né? E o inflacionismo persiste. Né? Então, eu vou trazer a vocês aqui três teses, três argumentos. No fundo, eu vou procurar então justificar esses três argumentos, de tal sorte que, se vocês adormecerem no meio da minha conversa, pelo menos vocês vão se lembrar de quais foram as três coisas que aquele fulano veio aqui e nos contou.
primeira coisa que eu quero contar é o seguinte, é que a inflação no Brasil não é nova. Né? Então eu não vou fazer aqui uma discussão conjuntural. Né? A taxa Selic subiu 0,5% ontem, tinha que ter subido 0,75%, o IPI, não sei o que, não é esse tipo de conversa que eu vou fazer aqui, certo? Eu vou contar que a nossa inflação não é nova. Segundo, eu vou contar, expor a vocês o argumento de que a nossa inflação resulta da existência de um Estado caro, de um Estado que serve a si próprio e de um Estado que distribui renda ao contrário, né? Um Estado que distribui renda do pobre ao rico, um Estado caro e um Estado que fundamentalmente serve a si próprio. E finalmente, portanto, voltar àquele que é o meu ponto de partida, que é o que está em jogo aqui então, né? E me parece que o que está em jogo é se nós vamos continuar acreditando enquanto sociedade eternamente que a solução dos nossos problemas passa pelo Estado, ou se nós vamos finalmente entender que o Estado é o nosso problema. Então, um ponto de partida, aqueles que aqui têm um pouco mais de familiaridade com a economia, vou falar uma coisa um pouco óbvia, mas eu sei que, enfim, há de tudo aqui. Portanto, vou contar a vocês o que é a inflação. Superficialmente, a inflação é um consistente aumento de preços, né? Então, o que a inflação reflete é o poder, é a redução do poder de compra da unidade monetária, né? De modo que, se alguma coisa custa 100 reais, em média, né, se uma cesta de produtos, um conjunto de bens custa 100 reais hoje, se a inflação média for 5%, significa que daqui a um ano aquele mesmo conjunto de coisas vai custar 105, tá certo? E, portanto, significa o seguinte, que o cara que ficou com 100 reais na carteira perdeu 5%, quase 5%, 5% do seu poder de compra, porque o que antes ele comprava com 100 reais, agora ele precisa de 105 e agora ele só tem, ele continua tendo esses 100 reais na carteira. Então, a pergunta é, para onde foram esses 100 reais? O que aconteceu com ele, milagrosamente, essa perda de poder de compra? O que é isso? Para onde foi a riqueza? E a resposta aqui no Brasil, de um modo geral, ela terá ido para o Estado. E isso é uma coisa que não é intuitiva. Então, o ponto é o seguinte, como é que o Estado se financia? Basicamente, há três, e apenas três formas do Estado se financiar. O Estado pode cobrar impostos, tributos. O Estado pode emitir dívida. Ou o Estado pode obter os tais ganhos de senhoriagem, a inflação. E mesmo assim, não é óbvio qual é o mecanismo através dos quais aqueles 5 reais, né, que eu mencionei a vocês numa hipotética inflação de 5%, não é óbvio o mecanismo através do qual esses 5 reais terão ido do bolso do fulano que ficou com a nota de 100 reais na carteira para os cofres do Estado. E para nós entendermos como isso acontece, nós temos que acrescentar um pequeno elemento nesta dinâmica toda, que é o elemento de tempo. Basicamente, a inflação decorre, especialmente num país como o Brasil, em grande medida da emissão de dinheiro. Então, o Estado, se nós imaginarmos que nós somos aqui, digamos, 100 pessoas, nós não somos 100, vamos dizer que nós sejamos, nós somos 10 pessoas, né? Nós não somos tão poucos, nós temos alguma coisa entre 10 e 100. Mas suponhamos que nós sejamos aqui 10 pessoas, né? E que cada pessoa tenha bens no valor de um real. Né? Se amanhã o Estado emitir mais 10 reais, os preços das coisas que hoje em agregado custam 10 reais podem ir a 20. Não é linear, não é desse jeito, certo? Porque existem alguns outros fatores, depende de quantos bancos estarão emitindo, emprestando, depende também da propensão a consumir das pessoas, depende de um monte de coisa, mas grosso modo, né,
A gente pode entender isso. Quando o governo imprime dinheiro, né, ele eleva o preço das coisas. De novo, se nós olharmos, inclusive, para os Estados Unidos hoje, para a Europa hoje, são países que emitiram quantidades de dinheiro enormes e não geraram, até agora, pelo menos, a inflação. Então, nós vamos entender que isso não é imediato, não é óbvio, não é desse jeito tão simples assim, mas tem... essa é uma simplificação suficiente para que nós possamos entender o fenômeno. Né? Então, se o governo, nós temos ali 10 reais em bens, o governo emitiu mais 10 reais, os preços irão provavelmente para 20, então terá sido apenas uma ilusão, porque aquilo que custava 1 real vai passar a custar 2, aquilo que custava meio real vai passar a custar 1, ninguém ficou mais rico, ninguém ficou mais pobre. É isso? Não é isso. Por que não é isso? Não é isso porque o dinheiro emitido pelo Estado não será dividido entre as pessoas ao mesmo tempo. Quem terá poder de compra primeiro será o Estado. Então, o Estado terá ele 10 reais a mais, por hipótese. Né? E, portanto, ele comprará do primeiro, da primeira pessoa na sociedade um tanto de coisas. Por exemplo, ele poderá, sei lá, pagar salários, pagar pensões, todo o custeio da máquina, fazer investimentos, seja lá o que for. Né? E a elevação dos preços vai acontecer na medida em que esses recursos impressos pelo Estado forem se dividindo na sociedade. Né? Então, o que é que significa na prática isso? Que se transfere o último da cadeia alimentar, da cadeia monetária, não é? Será simplesmente aquele que enfrentará os maiores preços. Então, se transferiu o poder de compra daquele fulano que ficou com a nota de 100 reais na carteira, ou com a nota de 1 real, seja lá o que for, para o Estado. É desse modo que o Estado, portanto, entre aspas, tributa ou se financia emitindo dinheiro. É aquilo que na teoria econômica se chama de ganhos de senhoriagem. Muito bem. Então, o que é que nós sabemos sobre a inflação? Nós sabemos sobre a inflação já alguma coisa. Nós sabemos que a inflação... Nós sabemos que a inflação é um mecanismo distributivo na sociedade, certo? Ele distribui de quem fica com dinheiro vivo para quem imprime o dinheiro, basicamente. Ou para quem recebe os primeiros pagamentos por aquele que imprime, que é o Estado. Não é? Então, há um aspecto distributivo. Não, há só um aspecto distributivo. Há um aspecto, podemos chamar assim, de eficiência. Não é? Esse aspecto distributivo diz respeito à divisão dos pedaços de bolo, do bolo, não é? Da riqueza da sociedade. Mas tem um outro aspecto que diz respeito ao tamanho do bolo. Porque quando há inflação, os preços acabam se distorcendo e é muito difícil que eles possam ser utilizados pelas pessoas como mecanismos de informação, para que as empresas saibam quanto produzir, para que as pessoas saibam planejar o seu orçamento e assim por diante. Então, a inflação, além de causar uma redivisão dos pedaços do bolo, né, ela dificulta também o aumento do bolo. Então, ela tem um impacto de distribuição e um impacto, por assim dizer, de eficiência. E há um impacto político ainda na inflação. Porque se a inflação corrompe os mecanismos de mercado, então significa que cada vez mais a mensagem para a sociedade é a forma de enriquecer é se tornando amigo do rei, não é? Para receber, vamos dizer assim, os primeiros, para ser o primeiro a ser pago quando o governo emite dinheiro. Então a inflação tem um aspecto se estruturante da sociedade muito profundo. Há um aspecto distributivo e é um distributivo perverso, porque se transfere riqueza da parcela não bancarizada da sociedade para quem imprime dinheiro, que é o Estado. Por isso que a inflação é o pior tributo, porque ele é o tributo focado no pobre, certo? Você tem um problema econômico, que diz respeito ao quanto que se pode produzir na sociedade, porque ela desestrutura as cadeias de produção, corrompendo preço. E há uma mensagem política perversa, que é a mensagem de que a forma de se enriquecer é se tornando amigo do rei. Grosso modo, é isso que eu entendo por inflação. E aí, vamos
Vamos pensar na história da inflação no Brasil. É muito comum se falar, entre vocês que são muito jovens, não viveram os períodos de maior inflação aqui no Brasil, né? E podem achar que inflação de quase 10%, que é o que nós temos hoje, alguns países vizinhos nossos, a situação é bastante pior, na Argentina já é 40% ao ano, na Venezuela inflação de 60% ao ano, curiosamente, né? A Venezuela, o país com as maiores reservas de petróleo conhecidas do mundo, né? Mas enfim, a despeito disso, um país que não consegue financiar o seu Estado, que se explica por uma série de outros fatores. Mas a história da inflação no Brasil é uma história de 200 anos, e ela começa em 1807, quando Napoleão invade Portugal. E vocês sabem que quando Napoleão, em 1807, invade Portugal, a coroa portuguesa foge de Portugal e vem ao Brasil escoltada por uma frota de navios ingleses. E aqui a porta, portanto, não uma pequena família, mas um grande séquito, não é? E se cria, então, desde logo, uma burocracia inútil, um cara que precisa ser sustentado. Essa é a chegada de Dom João VI ao Brasil. E quando Dom João VI chega, portanto, ao Brasil, o dilema é de onde tirar dinheiro para sustentar essa turma. Aqui não havia muita coisa. Então, Dom João VI apela para dois mecanismos que nós conhecemos bastante bem. Toma-se um empréstimo. Portanto, é muito conhecido que o Brasil já começa desde aquele momento, quando nós somos alçados à condição de Reino Unido. Né? Nós começamos devedores. Né? E a outra coisa que Dom João VI faz, e é por isso que esse é o tema que me motiva a estudar isso aqui, porque eu escrevo principalmente sobre regulação de bancos. Né? Dom João VI cria um banco. Fazer a mesma coisa que os bancos vêm fazendo no Brasil desde sempre, que é financiar o governo. Né? Então, o mecanismo é muito simples, é fácil de entender. A coroa emite títulos de dívida, o Banco do Brasil emite dinheiro. O dinheiro é emitido pelo Banco do Brasil, entregue à coroa na compra desses títulos. E a coroa fica devedora do Banco do Brasil. E, de repente, então, a coroa passa a ter dinheiro. Pronto. E aí ela pode, portanto, pagar as suas dívidas. Né? Enfim, custear-se. Né? Parece ótimo. Não é mágico. Né? Puxa, mas aí vai acontecer exatamente aquele mecanismo que acontece hoje quando há inflação de 5%. Não há mágica. Né? O dinheiro vai do pouco que havia de sociedade civil Brasil da época para a coroa. Né? E a base monetária do Brasil, isso é a quantidade de dinheiro em circulação, em 10 anos multiplica-se 8 vezes. Né? E nós temos uma inflação altíssima, de 10% ao ano, já naquela época. Mas tem uma coisa, não se cria um banco sem um pouco de capital. O banco precisa ter um pouco de capital, ele vai imprimir dinheiro, mas um pouco de dinheiro do acionista ele precisa. Quem vai ser o acionista desse Banco do Brasil criado em 1807? Bom, os tantos proprietários de alguma coisa aqui no Brasil. Mas o problema é o seguinte, como induzir essas pessoas a colocarem capital no banco? Vamos fazer o seguinte. Primeiro, vamos chamá-los de comendadores. Né? Então, vamos distribuir comendas. Segundo, vamos dar a eles privilégios comerciais, monopólios. Né? E, portanto, o Banco do Brasil é o primeiro monopolista no Brasil. Né? Já naquela ocasião, ele passa a ter o monopólio de uma série de atividades de comércio internacional que o Brasil fazia. E outra coisa, vamos dar também alguns ganhos de senhoriagem aos bancos. Então se estabelece o seguinte, que os bancos vão eles cobrar os impostos em nome da coroa e reter aquele dinheiro por 10 anos, para que só depois o dinheiro seja repassado à coroa. Vamos transferir então um pouco.
inflacionário para os bancos. Vamos dividir entre o governo e os bancos. Bom, então, quando eu conto a vocês essa história, nós conseguimos desde logo encontrar aqui cinco elementos que vão acompanhar a história do Brasil por 200 anos até hoje. Vou ler a vocês esses cinco elementos. Primeiro, um Estado deficitário, endividado, caro, pouco produtivo e com gastos inúteis. Segundo, o povo pagando um imposto inflacionário. Terceiro, um sistema bancário que instrumentaliza um imposto inflacionário. Quarto, vou chegar no quarto e esqueci de contar um detalhe. Já chega, conto o quarto ao cinco. O quarto é o seguinte: vocês sabem que em 1812 os ingleses chutam os franceses para fora de Portugal, né? E Portugal, então, sem rei, né, passa a ser regido por um militar inglês, que é aquele tal de Lord Beresford, né, que é umas tantas aí, nós nos deparamos com ele nos livros de cursinho, né? Então tem lá um militar inglês regendo Portugal, só que o cara olha e fala assim: aqui vai dar caca, se o reino voltar para cá, vai ter uma revolução e vão querer derrubar a monarquia. Então esse Lord Beresford viaja ao Brasil de caravela, vem ao Brasil e fala para o Dom João VI: olha, cara, volta para Portugal, senão você vai perder o seu trono. E tem um detalhe: traga dinheiro, porque o exército ali, o pessoal, se eles não forem pagos, eles vão se voltar contra você. Aí o Dom João VI fala: eu vou arrumar dinheiro, eu já sei. Sabe o que eu vou fazer? Vou tirar o dinheiro do Banco do Brasil. Então, o Banco do Brasil, que vinha cobrando os impostos e iria retê-los por 10 anos, né, numa canetada, o Dom João VI fala o seguinte: olha, agora esse dinheiro é meu. Aí ele fala: em contrapartida, vou deixar as joias da coroa aqui no Banco do Brasil. Mas o pessoal que tinha as joias, né, a coroa e o resto da nossa aristocracia de época, né, fala: não, nossas joias não. E aí ele muda de ideia. Não deixa nada, né? Volta para Portugal, tira todo o dinheiro do Banco do Brasil, que quebra, e tira as joias, né? E volta para Portugal. E aí o Banco do Brasil quebra, né? E aí o Banco do Brasil quebra. Isso é interessante. O Banco do Brasil quebra, mas, né, aqueles privilégios outorgados ao Banco do Brasil são logo transferidos aos acionistas do Banco do Brasil. Então, por que isso nos interessa? Nos interessa pelo seguinte: eu falei a vocês de três características que vamos acompanhar, né? Um Estado cronicamente deficitário, o povo pagando imposto inflacionário, um sistema financeiro que instrumentaliza o financiamento inflacionário do Estado. Mas nós temos também, já lá com Dom João VI, uma quarta característica importante, que é um governo que não honra promessas e que faz malabarismos financeiros. E uma elite, essa é a quinta característica, uma elite que recebe privilégios e monopólios para manter o sistema funcionando. Então é assim que nós começamos enquanto país. Muito bem. No século XIX, nós temos um pequeno azar ao longo do século XIX. A nossa geografia é excelente para o cultivo da cana. E a cana se produz melhor em grandes propriedades, monocultores, em vez de pequenas propriedades, né? E aí vai surgir aqui no Brasil esse esquema de plantation, né? Com muitos escravos, evidentemente. E o Brasil se torna, portanto, a prototípica sociedade escravocrata do novo mundo, né?
passa a importar milhões de escravos, né? E paga-se um preço por uma estrutura social como essa até hoje também, né? Enquanto que o sul dos Estados Unidos, que era a única parte dos Estados Unidos que tinha escravos, né? No máximo um terço da população era de escravos. Aqui no Brasil a população de escravos chega a ser de 55%. Os reflexos na cultura brasileira disso são de que todo o trabalho é feito por escravos. Nós temos a grande propriedade, veja, nós chegaremos no século XX com um problema seríssimo, porque, para vocês terem uma ideia, né, em 1900, vou dar um dado que eu acho sempre assustador, em 1950, dois terços da população brasileira jamais tinha entrado numa escola. Estou falando do século XIX, estou falando de 1950. E o nível de escolaridade médio da população brasileira é 1,4 anos. E, em segundo lugar, esse acidente geográfico que nós temos, que é a criação, a plantação de açúcar aqui, a monocultura de plantation aqui, além de deixar a chaga da escravidão, porque lembrem, o Brasil é o último país do mundo a acabar com a escravidão, né? Os Estados Unidos, que tinham escravos no sul, terminam com a escravidão mais ou menos 70 anos antes, 60 anos antes. Tá? O Brasil será o último país do mundo a acabar com a escravidão em 1888. Tá? E aqui, ao longo do século XIX, também surge um embate entre duas elites. A elite dos escravos, a elite da cana, tá? E os novos... eu não sei se empreendedores, mas as famílias que chegam, que vão povoar outras regiões do Brasil, inclusive, né, vindas da Europa, e que querem cultivar outros tipos de produtos, especialmente o café em propriedades menores, porque o café pode ser cultivado em propriedades menores. E aí, evidentemente, aquela antiga elite, passa a se opor à nova elite do café. Então, de novo, a diferença com os Estados Unidos é interessante. Nos Estados Unidos, a conquista do Oeste, aquela que a gente vê nos filmes, não é? O fulano cercava um pedaço de terra e podia pagar ao Estado por aquela terra com os frutos da própria terra. No Brasil se estabelece um sistema, a nossa elite oligárquica cria esse sistema, em que é preciso pagar à vista por qualquer pedaço de terra. Então, quem são as pessoas que estão vindo para o Brasil? São pessoas que emigram para esta terra aqui, porque está muito bom onde eles estão, certo? Então, vamos dificultando a entrada de novos players, por assim dizer, no mercado que havia aqui, que era o mercado de produtos agroindustriais. Né? Inclusive, se muda a lei, há umas tantas, já no fim do século XIX, para se trocar o voto censitário pelo voto do alfabetizado, que parece uma evolução, né? Se você sabe ler e escrever, você pode votar. Mas, na verdade, o que foi esta mudança das regras? Bom, as pessoas que estavam vindo ao Brasil eram completamente analfabetas, não é? Então podiam se tornar pequenos proprietários antes de se tornar alfabetizados. Então há todo um embate aqui no Brasil que nos vai acompanhar durante todo esse século XIX. E aí, o que é que se pode dizer, então? Eu listei a vocês cinco características que nós temos já desde o começo, e eu queria, então, nesse momento, citar mais três. Primeiro, uma economia pouco dinamizada, porque povoada basicamente por monopólios, e os incumbentes, não é? As elites da época, criando toda sorte de entraves
a entrada de novos competidores, portanto, uma economia pouco dinamizada, elites econômicas atavicamente avessas ao livre mercado, e um Estado que, por outro lado, naquela ocasião também não conseguia se financiar para construir a infraestrutura que era necessária. Características que nós podemos ler hoje no jornal, em alguma medida. Até que, no fim do século XIX, a situação se torna insustentável, vocês conhecem os fatos, Dom Pedro II sai para viajar, quando ele volta, a princesa Isabel se combina com alguns liberais, né, do nosso parlamento, liberais sem dúvida para os padrões da época, né? E o governo, o exército, não deixa Dom Pedro II reassumir. Quando ele volta, ele vai para o exílio e 3 anos depois morre. E ele, de fato, passa boa parte, terá passado boa parte do seu império, né, fazendo o que era possível fazer à época, né? Estudar a flora e a fauna brasileira, né, e aprender idiomas esotéricos. Né? Tanto que vocês conhecem a figura de Dom Pedro II, um sujeito que aprendeu, se não me engano, 9 ou 10 idiomas. Né? Muito bem, então nós entramos... agora, qual foi a grande questão da nossa transição do Império para a República? Aliás, a questão que já vinha desde os anos 1850. A grande questão era a seguinte: tudo bem, vamos acabar com a escravidão no Brasil, mas os proprietários têm que ser indenizados pelo Estado. Esse é o grande debate, jurídico, inclusive. Né? E era o que bloqueava o fim da escravidão no Brasil no século XIX. A ideia é que os proprietários de escravos teriam que ser indenizados. Mas aí, quando, ao fim e ao cabo do século XIX, a situação já é insustentável, porque o Brasil é o único país a ter escravos no mundo, né? Então, se decide fazer uma indenização branca, por assim dizer, uma indenização velada, né? Daqueles senhores de escravos que perdem, enfim, os seus escravos. E qual é o mecanismo de indenizar, entre aspas, né, ou de subsidiar as elites atrasadas no Brasil, desde que o mundo é mundo aqui? Empréstimos subsidiados. Então, o Visconde de Ouro Preto, né, cria um mecanismo complicado, que eu posso contar para vocês depois como era, mas que basicamente a ideia era dar empréstimos baratos, não é, para os senhores de escravos que perdiam então os seus escravos. Não é? Então, nós temos aqui uma nona característica que nos vai acompanhar durante muito tempo, e eu ainda estou no século XIX. O governo tenta cooptar politicamente as velhas elites econômicas, dando crédito barato. Conhecem essa história? Aumenta a sua dívida e aloca maus recursos. Conhecem essa história? Estou falando do século XIX, mas eu poderia estar falando de poucos anos atrás. Ou de hoje. Hã? Bem, eu falei muito do século XIX, vou falar menos do século XX, né? Até para não me alongar demais. A República Velha é, em muitos sentidos, uma continuação do governo imperial. A Revolução de 30 traz Vargas, os fatos são muito conhecidos. Com a ascensão de Vargas, nós começamos a viver aqui a nossa versão latino-americana de populismo autoritário, não é? A ideia de relação direta entre líder e povo, o curto-prazismo, que é a leitura que eu faço do populismo, não é? O que é o populismo, senão o curto-prazismo, não é? A desconfiança dos mecanismos de mercado, a fé na empresa estatal, não é? A gastança, as políticas de incentivo ao consumo e a propaganda, não é? Essa é a nossa... Então, é com essas ideias que nós, pós-Vargas, vivemos o nosso momento glorioso de populistas latino-americanos, que é esse, os nossos queridos JJJ, né? Juscelino, Jango e Jango. Né? Após o que vem o governo militar,
governo militar se caracteriza por, além de ter institucionalizado a tortura e a repressão no Brasil, o governo militar se caracteriza por uma postura um pouco esquizofrênica, um discurso marcadamente liberal, não é? E políticas obviamente inflacionistas, a tal ponto que a inflação média anual do governo militar, se não me engano, é alguma coisa da casa dos 40% ou 50%, mas eles entregam o poder aos civis com inflação na casa de, enfim, acima de 1000% ao ano, né? Ou seja, os preços virando 10 vezes no ano. Né? E é, portanto, o auge do inflacionismo no Brasil, né? O auge, portanto, deste imposto concentrador, né? Deste imposto que transfere riqueza do pobre ao rico. E não é, em parte, por causa disso, embora em grande medida também por conta da nossa história anterior, né? Que nós estaremos no século, nos anos 70, juntamente com o Quênia, ocupando a posição de país mais desigual do mundo. Né? E veja, num país profundamente desigual, a transição democrática é difícil. A transição democrática é difícil porque, por um lado, é compreensível, não é, que as elites tenham medo da democracia, porque, enfim, realmente corre-se o risco de mudanças muito abruptas. Não é? E, de outro lado, é difícil funcionar bem uma democracia num país profundamente desigual, porque a tentação populista é muito forte. Quanto mais desigual o país, maior a tentação populista. Só que no Brasil, com a perversidade de que a tentação populista sempre se manifesta através de inflacionismo. Né? Por outro lado, então veja, como é que nós entramos no nosso regime democrático nos anos 80? Né? Com essas características que eu listei a vocês, trazendo já do século XIX, eu vou ler as 10, né? Que eu já mencionei a vocês. Um Estado deficitário, endividado, caro, pouco produtivo e com gastos inúteis. O povo pagando um imposto inflacionário. Bancos emissores e um sistema bancário que instrumentaliza o financiamento inflacionário do Estado. Um governo que não honra promessas e faz malabarismos financeiros. Uma elite que recebe privilégios e monopólios para manter o sistema funcionando. Uma economia pouco dinâmica. Elites econômicas e políticas avessas ao livre mercado. Um Estado que não consegue se financiar para construir a infraestrutura necessária. Um governo que tenta cooptar politicamente velhas elites econômicas atrasadas, dando crédito barato. E que aumenta, portanto, a sua dívida e aloca mal os recursos. É com isso que nós entramos no nosso regime democrático. E daí? Democrático em que o indivíduo que está sendo perversamente taxado com um imposto inflacionário passa a votar. E o que há de melhor na democracia, na minha opinião, é isso. Na democracia passa a ser profundamente impopular cobrar-se um imposto inflacionário. Tanto que o partido no poder hoje quase perdeu a última eleição por conta de um aumento, e a ocasião ainda não tão grande, da inflação se deu, né? Só a inflação de 5, 6, 7% ao ano, e o partido quase perdeu a eleição. Ou seja, na minha opinião, vou repetir a vocês, o que há de melhor na democracia é que na democracia o imposto inflacionário, pelo menos para o Brasil, tá? O que há de melhor para o Brasil é que o imposto inflacionário passa a ser profundamente impopular, capaz de fazer o Estado, ou perdão, os governantes perderem eleições. Né? Por outro lado, nós vivemos no Brasil ainda sob a ideia, né, de que será o Estado a resolver os problemas todos. E, portanto, se o Estado irá resolver todos os problemas da sociedade, o Estado precisa se financiar, ele precisa de dinheiro. Bom, mas se ele não pode cobrar o imposto inflacionário, atenção, o imposto inflacionário chegou a corresponder a 8% do PIB no
fim do regime militar. Né? Mas se o imposto inflacionário não pode mais ser cobrado, ele voltou a ser cobrado agora, mas em medida menor. Né? Então, se o imposto inflacionário não pode ser cobrado, como é que o governo vai se financiar? Lembra que eu disse a vocês que só havia três possibilidades: ou a inflação, ou a dívida, ou a tributo. Então, o que, que o governo vai ter que fazer, se ele não cobrar o imposto inflacionário? Ele vai ter que aumentar a dívida pública, e ela dá um grande salto após a democratização, um gigantesco salto. Né? E o Estado pode também aumentar os impostos. Então, vamos ter aqui clareza do que nós estamos falando. A carga tributária no Brasil, desde a democratização, quase dobrou. Quase dobrou. Né? É um salto realmente espantoso. Né? Com algumas perdas. E a principal delas é a perda de dinâmica econômica, porque este dinheiro da tributação não está sendo marcadamente utilizado para investimentos. Né? Claro que há alguns ganhos, enfim, se é a melhor forma ou não é uma outra questão, mas, um tanto, melhorou. Educação, tem grandes dúvidas se melhora, embora tenha havido universalização, não sei exatamente o que as pessoas fazem na escola, mas eu gostaria de acreditar que estar na escola a criança melhor do que não estar, mesmo que ela fique dentro da televisão. Né? Mas, enfim, uma perda de eficiência importante da economia. E, portanto, essa situação em que nós estamos hoje, que nós perdemos competitividade a um nível terrível. Não é nova no Brasil, nós temos 200 anos de inflacionismo, que ela resulta de um Estado caro, que serve a si próprio e que distribui renda ao contrário. E o que está em jogo é, portanto, se nós vamos continuar eternamente acreditando que a solução está no Estado ou que o Estado é o problema. Muito obrigado. Essencialmente um fenômeno monetário.
tanto os índices de inflação dependem fundamentalmente da quantidade de dinheiro impresso e da quantidade de dinheiro emprestado, que é, portanto, a quantidade de moeda privada criada na economia, que são os empréstimos dos bancos. Tá? E, portanto, por outro lado, existem pessoas que acreditam que o que determina a inflação acaba sendo questão de demanda agregada. Então, é muito comum se citar períodos de crise econômica como os de hoje, em que, a despeito de uma enorme emissão de dinheiro, os preços não sobem e há inclusive casos de deflação. Então, um exemplo clássico na literatura é o Japão, hoje é o exemplo japonês. O Japão já desde os anos 90 emite uma quantidade monstruosa de dinheiro e convive com inflação. Né? Mas me parece que não são países que cronicamente financiam o Estado através de um imposto inflacionário, ao contrário do Brasil. Você comentou que as elites brasileiras são avessas ao livre mercado e vivem de benesses estatais, esse tipo de privilégio. Você acha que a mudança para que mude essa mentalidade é uma mudança política ou mais cultural? Assim, vamos lá. Eu aqui contei uma história triste, tá certo? Então, uma leitura um pouco cínica disso aqui é, bom, então é assim, uma casa, tá certo? Assim, tudo são determinantes de economia política, portanto, da situação em que as pessoas estão, dos incentivos para os agentes sociais, de um modo geral, e se é assim mesmo, e se o Brasil é estruturalmente assim desde o século XIX, então não tem o que fazer, certo? Agora, a verdade é que nem tudo se resume à economia política, né? As ideias importam. Se eu não acreditasse que as ideias importam, eu provavelmente teria escolhido outra ocupação para a minha vida, né? Que não a academia. Né? Um pedaço da história, sem dúvida, é finalmente convencer as pessoas, né, dos malefícios de se imaginar que tudo possa ser resolvido a partir do Estado. Né? Então, há uma mudança de mentalidade, e quanto que o mundo evolui a partir de mudanças das ideias versus a partir de mudanças ou da tecnologia ou do Estado, vamos dizer assim, das tensões econômicas na sociedade. Né? Essa é uma discussão muito comprida. Eu acredito, eu tenho uma posição definitiva sobre o assunto, me parece que as duas coisas importam. Então, na medida em que as ideias importam, na medida em que as ideias importam, faz sentido procurar se difundir a ideia de que o Estado não nos resolverá tudo. Porque, a partir do momento que nós entendemos que o Estado não resolverá tudo, passará a ser possível sustentar que a forma de resolver os problemas do Brasil não é aumentando a quantidade de recursos que são destinados ao Estado, senão que é diminuindo a quantidade de recursos que são destinados ao Estado. É o que você diria para reticentes economistas e intelectuais que vieram advogando pessoas nos últimos 4 anos que a gente poderia aceitar um pouco de inflação, porque essa inflação, esse crescimento da inflação recente, na verdade eram pressões da demanda nova, das novas classes médias que foram incluídas pelo governo. O problema é que o gênio da inflação no Brasil, você não pode tirar ele da lâmpada, né? Porque você tem um problema de inflação inercial no Brasil muito sério. E para passar de 5% para 10%, para 15%, para 20% é muito rápido. Né? E o custo de se trazer a inflação de volta para níveis baixos, no Brasil parece ser bastante elevado. E não por outro motivo, nós tivemos um aumento de taxa de juros tão violento como nós estamos tendo no Brasil, ao mesmo tempo que o mundo inteiro tem taxas de juros baixíssimas. Comentar um pouquinho do mecanismo inflacionário de emissão de dinheiro antes da introdução da moeda fiduciária, nos primeiros 150, desses 200 anos de história, quando ainda havia lastro de alguma maneira para a moeda. O Brasil não
esteve preso ao padrão ouro para valer. O Brasil entrava e saía do padrão ouro com grande frequência. É uma história que eu conheço mal. Então,